Isso aí, o nosso Conexão Bíblia já está no ar com muito mais emoção para você. E hoje nós estamos aqui, sabe onde? Para você que não sabe, nós estamos em Vargem Grande do Sul, nessa festa maravilhosa que é o El Divino. E é o seguinte, pelo quarto ano consecutivo o programa tem vindo aqui mostrando toda essa festa, essa parafernália organizada aí por aqueles três carinhas que realmente fazem acontecer, na verdade, aqui, né? Muito bem, parabéns aí a todos os organizadores aqui do El Divino. Pra gente, um orgulho muito grande estar mostrando esse evento aqui. E não só pra Vargem Grande, pra TV União, e sim pra toda a nossa região aí. Valeu? E hoje eu estou muito bem acompanhado, porque, ó, você tá vendo? Eu tô cheio de segurança aqui, ó. Pode mostrar que nós estamos aí cheio de segurança aqui, tá vendo? Esse é o programa, esse é o Conexão VIP. E hoje a gente vai no meio dessa moçada, porque o que tem de fantasia aqui, uma mais louca do que a outra, e você confere agora no nosso Conexão VIP. Gente bacana aqui em Vargem Grande do Sul, sem falar dessas duas figuraças aqui, o Eduardo, meu amigo que é da Fuzil, e também do Rota, né? E a gente, é claro, nós estamos aqui nessa festa maravilhosa que é o El Divino, e pra gente é um orgulho muito grande estar entrevistando eles, né? O Dugu não gosta muito de falar, não, mas você vai falar. Não vou falar, não. Tá bacana hoje a festa, não tá, Du? Tá linda. Aí, já falou, então vem pra cá, deixa eu falar com o Rota, vem perto de mim aqui, ó. Rota, você que é um cara que tá sempre nos eventos, tá sempre... É, procurando eventos que está sempre bombando, que tem aquela bela frase, né? Tá bombando! Eu vou dizer agora que Vargem Grande está se transformando numa referência em termos de eventos. Nós tivemos no mês passado a Festa da Batata, que você fez uma cobertura realmente muito bonita. Uma festa que bombou em todos os aspectos, em termos de shows, segurança... Gente muito bonita. Esse ano aqui, a El Divino, décimo ano de El Divino, a décima edição. E o mês que vem nós temos a festa do Chopp do Hospital de Caridade. Lá a Conexão VIP sempre presente. Então eu acho que região toda, quiser evento de qualidade, é Vargem Grande do Sul. Com certeza. Ô, Du, os 10 anos você veio? Perfeito, 10 anos. 10 anos, olha que legal. Queria mandar um abraço pro Du também, filho dele, que é um dos Exatamente. Organizadores do evento. E eu queria que você falasse, para a gente finalizar essa entrevista aqui, desse um toque para as pessoas que não conhecem El Divino, para vir conhecer, que é uma festa muito maravilhosa. Sim, é uma festa fantástica, uma festa fantasia. Muita gente bonita, isso é verdade. Você e você hoje vestindo do quê? Ah, eu estou de havaiano aqui. Havaiano? Havaiano, realmente havaiano. Festa fantasia, vamos estar aqui. Fantasiado, muita segurança, isso é importante. Isso é uma preocupação muito grande em todas as festas que são realizadas aqui em Vargem Grande do Sul. Conforto, segurança, qualidade, estacionamento.
amplo estacionamento, pode vir tranquilamente de carro aqui, que vai ter onde ficar. Você já deve ter visto aí a quantidade de segurança. Banda Lex Luthor, segundo ano aqui, uma banda fora de série, realmente de primeira qualidade. Música eletrônica de primeira qualidade. Espaço aqui amplo, muito bonito. Realmente o pessoal que organiza aqui o El Divino em Vargem Grande do Sul está de parabéns. E eu tenho certeza que em se mantendo isso que nós estamos vendo aqui hoje, essa festa vai perdurar ao longo de muito tempo ainda. Legal. Obrigado, Rota. Vamos festejar. É isso aí. Porque é... hoje está bombando. Por favor, eu posso falar? Pode falar. Que mistura que dá alemã com pirata e bruxaria? Nem te conto. Nossa, moço, numa noite dessas, essas coisas não podem se revelar. Não pode, vocês são de onde? Itobi. Itobi pega a nossa conexão VIP através da TV de Mococa, né? Não, eu gosto de São João. Você mora em São João? Ah, você curte não pela TV União. Canal 47. É o canal 87, a TV. Olha que menina! Agora é o seguinte. Olha o bode! Se aparecesse aqui. Mas vem aqui, Van. Não, mas eu nunca vi uma portuguesa, com certeza. Moço, eu sou uma alemã. Até que enfim nós conseguimos encontrar uma, vamos dizer, uma segurança total, uma segurança internacional. Você é do FBI. Eu correto. Sou do FBI. Você prendeu muita gente aqui. Hoje eu tô afim de prender os corações dos homens. Não. Não, você é de onde? Tambaú. Você tá de Tambaú. Quem nasce em Tambaú? Tambauense. Tambauense? Você escolheu... Quem que inventou esse modelito pra você vir? Falou, não, você fica bem de FBI, de policial. Ah, eu mesmo. É você mesmo? Você não prendeu, não trouxe algema, nada? Não, ainda não. Então você veio só pra observar hoje. É? É, eu mando um beijo de conexão VIP pro pessoal lá. Obrigado. Agora é o seguinte, já que você veio de Michael Jackson, você sabe com quantos anos Michael Jackson morreu? Ah, mas doido, não vai ter tempo, cara. Não, com quantos anos ele morreu? Meu coração, você. Com quantos anos ele morreu? O que eu faço de uma vida? Doido, não, filho. Bora, pois é. Então você faz... Vivo. Eu vivo. Faz uma dança do Michael aí, vai. Au! Põe o som aí pra ele agora. Mistura de Papai Noel com rodeio, o que é isso aí? Faz parte aqui, é narrador de rodeio aqui. Na verdade, você, ele é o Papai Noel. Sim. Ele é o Papai Noel. Você quer ganhar e quem leva o saco? Ele leva o saco. Agora você tá com uma camisa aqui que eu achei muito bacana. Essa camiseta aqui da Vargem Folia que nós fizemos aqui em Vargem Grande. Já é patrocínio, foi o dono da festa que mandou vir com ela já. É, mandou o patrocínio? O dono da festa sou eu. Esse ano. Não, vai. Ó, e você vai pagar duas cervejas que eu tô fazendo. Não vou pagar a cerveja. Não, vai. Então vou torcer pra você não vir com esse cabelo ridículo na festa. Ó, eu sou o Neymar depois do. Neymar do Grosso. Depois que a mulher processou eu lá da pensão. Nós estamos aqui ao lado de um capeta diferente! Capeta diferente? Ah, você vem com esse, garfo aí, por favor. Esse garfo você já deu uma espetada em alguém? Ah, já dei um monte de gente aí, ó. Você, qual é? Na busanfa, assim, tipo... Assim, ó. Ah, é tipo na busanfa, né? Assim, ó. Na busanfa ou não? É o mais legal, né? É o mais legal de todos. Você é de onde? São João. Você é de São João? São João. Então manda um beijo de Conexão VIP pro rapaziada que tá curtindo o programa, vai. Um beijo, Conexão VIP. Little bad girl, go. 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 Little bad girl, go.
vocês juntamente com o nosso Conexão VIP. É isso aí. Direto de Vargem Grande do Sul, né? Que festa maravilhosa, essa é o Divino aqui. Pelo quarto ano consecutivo, o nosso Conexão VIP marcando presença de montão. Pode mandar e-mails pra gente, conexãovip@gmail.com. Esse é o nosso e-mail, você pode mandar e-mails e a gente vai estar mandando aquele alô especial, colocando na agenda a sua balada, a sua festa e assim por diante. Legal? Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. É o Divino pra você. Oi, gente, eu sou o Eduardo Costa e eu também tô aqui ligado no melhor programa que existe no mundo, Conexão VIP. Esse programa é bom demais. Tamo junto. De amores.